Ai, você é o último. Tu tava sozinho? Não, tu tava lá comigo. Eu tava contigo? Eu sou ladrão como tu. Eu sou assaltante? Me responde agora. Meu amigo, deixa. Sim, eu tava contigo. Eu tô te deixando de bom. Eu te fiz uma pergunta, tu tava contigo? Sim, meu amigo, você vai me cuspir mesmo, né? Sim, eu tô te perguntando se tu tava contigo. Responde aí, tu se eu tava contigo, rapaz. Agora o povo tá sabendo que eu tô contigo. Eu tava contigo no roubo? Tu deve saber, né? Ora, mas parece que tu tava não. Sim, eu sei que não tava, tu tava em que eu tava. Tu é uma alma velha cebosa, descarado, rapaz. Agora tu vai falar com o delegado. Aí, agora tu vai ser agora autuado, mas eu vi que eu tava com ele, olha, rapaz. Você quer ver ele dizendo de novo? Eu perguntei, tu tava com quem? Moacir, bota ele dizendo de novo aí. Tu tava com quem? Tu tava lá comigo. Olha, você tava comigo. Mas, rapaz, bicho descarado. Tu tava lá comigo. Você viu aí, pastor? Vi e ouvi. Você acha que eu estava com ele? Negativo. Então tá aí o meu pastor, o meu cinegrafista, e aí é o Francisco Neurivan, passado na casca do alho, disse que é a primeira vez que tava roubando, mas esse bicho aí é ladrão fino, alma cebosa, olha a cara dele, descarado todo, vem tá trabalhando, bicho velho descarado, essa alma cebosa, tá na leite, pastor? Então tá na tela da TV Antena.